Essa Saveiro G3 amarela aí tá na suspensão de meia polegada e foi feito uns trampinhos para andar com ela dessa altura, andar legal assim. Foi feito ponta de eixo, suporte de bolsa, foi feito uns trampinhos nas balanças, foi retrabalhado longarina, os cortezinhos para poder baixar, senão não baixa. E quero agradecer primeiramente a minha família, né? Minha namorada também, mesmo não gostando, Zé. Andar num negócio baixo, tá sempre me dando um apoio, me dando ideia nova. Agradecer também ao Caçamba Suspensões, tá sempre dando um apoio, sempre socorrendo a gente. E também ao Eduardo Carneguinho, o louco do prêmio aí, baixo, tá fazendo uns trampinhos nela aí agora. Agradecer ao JP, né, cara, pela oportunidade que tá gravando aí. Aperta o Play Joe e segura a pedrada.